Fala aí, galera. Meu tio ali, meu conhecido Tião ali, ele tá vendo TV, por isso vai ter um pouco de barulho, né? Mas isso não importa. O que importa é que eu ganhei meu feed spinner. Eu sei que eu acho que eu não vou ter muita edição, mas vou tentar pôr uma edição aí. Mas o legal é que eu ganhei o feed spinner mesmo. Deixa eu colocar num lugar legal aqui. Pode ser, né? Tô abrindo meu spinner. E porando! O nosso spinner aqui, eu já usei ele muitas vezes. É legal, ó. Porque você consegue equilibrar ele com um dedo só. Esse aqui é porque eu tô mais ou menos acostumada a fazer assim com ele. Mas agora, olha. Mas esquece. O que importa é que eu tô mostrando isso. Muito legal. Eu vou mostrar algumas coisas que você pode fazer com o spinner. Muitas coisas, afinal, né? Que eu acho que muitos de vocês sabem. Mas eu só queria mostrar mesmo. Primeiro, deixa eu posicionar bem assim. Tem algum apoio aí? Tem algum apoio? Um apoio? Não. Tem algum apoio aí? Deixa pra lá. Primeira maneira é você... Vai ser difícil. Aqui, pronto, perfeito. Arreda esse fio aqui do capiroto. Primeira maneira, pega o seu spinnerzinho, qualquer um spinner, porque eu acho que qualquer um dos inscritos tem algum spinner. Como o meu amigo que é um inscrito, compartilha aí com esse vídeo. Você pode rodar ele no chão, pega essa bolinha aqui, põe ele no negócio, segura ele e roda. Tcharam! Dá pra fazer ele assim, né? Se inscreva também, aproveita aí pra se inscrever e tal. Compartilha pros seus amigos, ativa o sininho, seja um mega inscrito. Aqueles dos fodas já deixam um like no começo do vídeo. Aqueles inscritos fodão, que eu ainda vou dizer, né? Ai, caramba! Eu acho que o Owen já deve estar dormindo na casa da avó e quer saber? Eu gosto muito dele dessas formas. A segunda maneira é você equilibrar com o dedo. É mais ou menos assim. Você gira ele, começa a ele ficar bem rápido, afinal, né? Aí quando você estiver na hora, ele vai começar a equilibrar no seu dedo. Ou pode ser tipo o dedão, mas eu prevejo que pra mim é melhor o dedo do meio, né? Fazer o quê? E a próxima maneira é você girar ele assim. 3 maneiras. Maneiras de rodar ele. Ele assim mesmo. Muito legal. Mas espero que tenham gostado desse vídeo. Foi só pra mostrar umas maneiras de fazer meu spinner. Seu spinner rodar. Ou como dizendo, mostrando meu spinner também, né? Olha isso, tá tirando muito rápido. Mas espero que tenham gostado. Falou, tchau!